Bom dia, pessoal. Cedo da manhã. Já temos no corre aqui por Floripa. Tamo aí com o Santanão. Agora vamos entrar na Via Expressa ali, em direção à BR-101. Descer para BR-101. Não sei se vai aparecer bem aí. Eu não sei como é que tá a altura da câmera, mas o painel tá funcionando já. Tinha dado problema, quem acompanha os vídeos anteriores aí viu. E o ronquinho aquele. Vou entrar na BR aqui agora. O trânsito tá calmo também, tá fluindo bem. Tem uns horários que tranca tudo.
Peguei o Santana ontem na oficina. Tinha levado ele para fazer mais uma revisãozinha. Troca da correia dentada. O que mais? Tinha umas mangueiras de gasolina ali por cima do motor ali que já estava meio ressecada, já foi trocado também. Acho que as mangas eram original ainda. Para prevenir já foi trocado. Foi trocado uns retentor também. Retentor ali do virabrequim na frente. Retentor do comando de válvula, do eixo do comando. Retentor do eixo do distribuidor. Se não me engano foi esses aí. E o que mais que foi feito? Conferido o nível do óleo da caixa. Não foi trocado ainda, até porque não faz muito tempo que eu troquei. Então eu vou rodar mais uns dias, como tá no nível, depois mais pra frente eu troco. A tampa do distribuidor foi trocada também. Isso aí, galera. O óculos não é até por sol, porque não tem sol, se for ver tá bem nublado, ó. É pela cara de sono mesmo. É isso aí, turma. Quem gostar do vídeo, deixa o like aí. Se inscreve no canal. E é isso por hoje. Um abraço a todos aí. Obrigado para quem acompanha o canal. Valeu!